E pela suspeita do mesmo crime, um homem foi parar na delegacia durante a Operação Força Total da Polícia Militar Rodoviária. Policiais pararam o ônibus que faz a linha Governador Valadares a Conselheiro Pena. Ao fazerem uma vistoria dentro do coletivo, os militares perceberam que um passageiro ficou incomodado. Na bagagem dele foram encontrados 8 cigarros de maconha e uma barra menor do mesmo entorpecente. Sobre a Força Total, que é o nome dessa operação, o tenente Marcelo Gomes, da Polícia Militar Rodoviária, tem outros detalhes da 4ª edição da ação. Durante a Operação Força Total, 4ª edição, que estava sendo realizada aqui em Governador Valadares, nós abordamos um veículo ônibus que faz a linha intermunicipal Governador Valadares a Conselheiro Pena. Nessa linha de ônibus, nós procedemos a abordagem a um indivíduo, o qual apresentou atitude suspeita, demonstrando bastante nervosismo, né, durante a nossa abordagem. Em verbalização com esse apresentava informações desencontradas. Diante disso, nós procedemos à fiscalização em suas bagagens e lá foi encontrado uma barra de maconha e também alguns cigarros de maconha. Após parlamentação com esse indivíduo, ele afirmou que na residência dele teria mais substâncias. Então, dessa forma, né, com a aquiescência da proprietária da residência, nós procedemos uma busca no imóvel. Lá foram encontrados mais 17 tabletes de maconha, bem como diversos materiais para fazer a embalagem dessas drogas. Aí foi constatado que esse indivíduo também fornecia, vendia essa substância em outros municípios e também aqui na cidade de Governador Valadares. Para tanto, esse também, muitas das vezes, usava o disfarce de entregador, né, de alimentos e procedia à venda dessa substância aqui na nossa região.